Galera, prazer, meu nome é Deide Coal Trans, seja bem-vindo ao meu canal. Então, gravei esse vídeo aqui para comemorar meus 22 mil inscritos. Graças a Deus, com pouco em pouco, o canal vai crescendo, né? Não é fácil. Eu tenho esse canal faz 4 anos e é complicado, né? Ter conteúdo é difícil hoje em dia, entendeu? Eu espero que todos os meus inscritos gostem do meu canal, né? Compartilhem, né? E me ajuda, né? Porque é difícil. Agora que eu tô trabalhando, é difícil postar vídeo, mas se alguém se interessar, eu faço alguma trollagem, pegadinha, alguma coisa, comenta aí, entendeu? Pra fortalecer, pra dar força, entendeu, gente? Mas é isso aí, vim comemorar os 22 mil inscritos aí. Vocês da minha família, entendeu? O canal é pequeno, mas estamos crescendo aí conforme o tempo, entendeu? Agradeço a Deus, agradeço a vocês. Vocês é os caras, vocês é o foda. Amo vocês. Somos nós, 22 mil inscritos. Obrigado a todos. Deus abençoe vocês. E é nós. Tamo junto.